Começou nesta quinta-feira uma nova fase da obra de engordamento da faixa de areia da Praia de Meiaípe. Foi colocada na água a tubulação que fará a dragagem da areia do fundo do mar, que será utilizada na ampliação da faixa de areia. Veja só. Dois rebocadores são utilizados na colocação da tubulação, que tem cerca de 600 metros. A estrutura será usada no processo de dragagem da areia do fundo do mar até a Praia de Meiaípe. No momento estamos fazendo a instalação da linha afundada, a linha está flutuando agora, vamos receber aqui na praia com estas escavadeiras e um trator que está em caminho. A operação de lançamento da tubulação deve ocorrer até sábado. Neste período, pescadores e mergulhadores não devem atuar no perímetro devido à movimentação dos rebocadores. A área de trabalho na água tá limitada, tem na área de acoplamento, tem a área onde está instalado a tubulação de recalque e tem a ruta. Tem a ruta da draga que vai entrar na baía. As outras áreas não tem problema para pescar, então okay, a gente pode fazer a sua profissão. O navio Draga, que vai realizar o serviço de engordamento aqui da Praia de Meiaípe, ele está na Argentina, mas deve chegar a Guarapari na segunda quinzena do mês de março. Quando ele começar o serviço aqui no local, ele vai funcionar durante 24 horas por dia, bombeando areia do fundo do mar para a praia. Esse serviço de engordamento aqui da Orla de Meiaípe deve durar entre 10 a 11 semanas. Quando começamos, vai tomar mais 10 a 11 semanas antes que vamos completar a praia mesma. Com investimentos de 67 milhões de reais do governo do estado, a obra de engordamento possibilitará o aumento da faixa de areia, resolvendo o problema de erosão que atinge o balneário. Também serão construídos dois piers nas duas extremidades da orla. No momento, as obras das espigões já começou. Este vai começar, ele vai finalizar em quatro meses. Ver o avanço da obra é motivo de comemoração de moradores e comerciantes da região. A gente precisa desse Meiaípe como ele sempre foi, muita gente, muito movimentado, muito turista, né? E para a gente também, que tem um comércio, é muito bom. Mais do que necessário, né? Principalmente para a parte de turismo e comércio, incentivo, tudo. Empolgado, Carlos arrumou até um binóculo para acompanhar a movimentação das embarcações no mar. Todo dia, sou fiscal da obra, todo dia. Isso aí é o desejo que a gente tem. Antes de morrer eu tenho que ver isso, se Deus quiser. A Meiaípe vai voltar a ter aquela fama que tinha, né? Meiaípe é muito bonito, então vai ter que ficar maravilhoso aí, se Deus quiser.